8, Intriago, número 5, são os volantes. Ayovi, número 30. Johan Julio, número 26, no meio. E Edson Vega, número 7, na ponta esquerda. O Aguirre é o homem escalado, escolhido para substituir um dos destaques do time que não viajou com a delegação. Esta é a escalação da LDU, cujo técnico é o Pablo Repetto. É o carequinha todo de preto, tá sem paletó. Esse cara conseguiu eliminar o Boca e o River numa mesma Libertadores na Argentina. É o único que conseguiu com o Independiente del Valle lá do Equador. Apita o jogo da Argentina. Germán Delfino com Diego Bonfá e Ezequiel Brailovski como seus auxiliares. Mais uma vez, o Flamengo estreou com a arbitragem argentina e joga hoje também com a arbitragem argentina. Tua expectativa, Roger Flores? Bom jogo, Luiz. A expectativa que a LDU, que já tem um time paciente com essa escalação diferente, né, jogando com dois laterais do lado esquerdo, vai ter mais paciência ainda, né, para tentar diminuir a temperatura da atmosfera que o Maracanã tem hoje com 50, quase 60 mil pessoas aqui dentro. Flamengo, se jogar para frente, agredir principalmente o campo da LDU, tem grande chance de sair com uma boa vitória aqui, com uma margem até grande. O nosso país foi mais uma vez sacudido com o massacre das crianças de Suzano, dois assassinos que invadiram a escola atirando a esmo e matando 11 meninos e depois se suicidando. Um minuto de silêncio no Maracanã. Nesses dias turbulentos de 2019, a bola vai rolar no Maracanã. Que o futebol traga um pouco de entretenimento, um pouco de serenidade, um pouco de emoção nessa noite de quarta-feira para a vida dos brasileiros. Vamos nós com a Taça Libertadores da América. Você é nosso convidado de honra. Venha participar com a gente, venha estar conosco em o Maracanã, casa cheia. Com dois campeões da América, tá aí o Aguirre, jogador que teve emprestado no Botafogo. Pertence ao Udinese da Itália, teve lá no Botafogo, não fez muitos gols não, e vive a expectativa de defender hoje no Maracanã a LDU. Vai ficando aí à direita com o Flamengo à sua esquerda. O juiz tomando aí as últimas providências e vai autorizar o início da partida no Maracanã. 9:30, horário de Brasília. Autoriza Germán Delfino. Bola rolando, está valendo pela Taça Libertadores. É grupo D. Comebol agora mudou, não é mais grupo 4, é grupo D. Mudou o preço do dólar, né, Comebol? Começa pela Libertadores. E sai jogando a LDU. Bola lá pro Aguirre. Chegou rasgando o Rodrigo Caio. Aí você vê o Abel Braga. Sabe da importância, chegou sereno. Ali atrás está o Leomir, já falando no rádio de comunicação. Ele é o auxiliar direto do Abel. Outros companheiros, como o Fábio Moreno, da comissão técnica, ficam lá no alto do Maracanã. Aí Orejuela, jogador que está emprestado pelo Fluminense. Bola ficou no Intriago. Jogou bem o Cuejar para fazer o corte, dá um chutão lá para frente. Vai aparecendo para fazer o corte o Freire, Nico Freire. Aí o toque de cabeça foi do Pará. Pará tentou a jogada lá à frente. Quem chega para fazer o corte é Carlos Rodrigues. Aí o Intriago. Saiu jogando do lado direito com o Quintero. O passe na devolução foi errado. O Diego já domina. Tentou levantamento para o meio, buscando o Gabriel. Apareceu para fazer o corte o Nico Freire. Aí o Gabriel. Dividida. Juiz entendeu que foi normal. E sai jogando a Liga Deportiva Universitária, LDU. Eles chamam de Liga. A LDU que foi campeã da Libertadores contra o Fluminense aqui no Maracanã. Esse é o Pablo Repetto, uruguaio de 44 anos. Parou de jogar futebol cedo, teve uma contusão séria no quadril e acabou tendo que abandonar a carreira mais cedo. E tem feito uma carreira no Equador, especialmente de sucesso, o Pablo Repetto. Vice-campeão com o Independiente del Valle. Assim, um time pequeno mesmo do futebol equatoriano, que chegou à decisão contra o Atlético Nacional. 1-1,
um jogo que foi disputado em Quito, né, e depois perdeu por 1-0 jogando na Colômbia, fazendo jogos incríveis, eliminando o Boca e o River dentro da Argentina na mesma Libertadores. Já vai para fazer a cobrança o Cruz. Saiu jogando errado. Chegou para fazer o corte e saiu jogando para o Flamengo na esquerda, o Bruno Henrique, trabalhando com o Diego. Diego devolve no Bruno Henrique. Gabriel passou, chegou para fazer o corte o Quinteiro. Bola volta na esquerda com o René. Acabou perdendo, recuperação do Ayoví. Sai jogando para o time equatoriano. Aí tentou arrancada lá pela ponta direita, está marcada a falta. Dispara o jogo, marca a falta em cima do Ayoví, que está jogando hoje lá do lado direito, substituindo o irmão do Johan Julio, que está machucado e está desfalcando o time. São dois irmãos jovens. E o camisa 26 aí para muitos lá no Equador é a grande revelação do futebol equatoriano. Joga no meio campo aí, número 26. Daqui a pouco ele vai aparecer aí na nossa transmissão. O desfalque é o Anderson Julio. Isso, o Anderson. O Johan, como eles falam, né? Julio está jogando aí com a camisa 26. Vai lá o Quinteiro para fazer a cobrança de lateral. Está só começando o jogo da Libertadores do Maracanã, casa cheia. Quase 60 mil almas aqui no Maraca. Você viu a preocupação lá do Diego Alves. Lá vai para fazer a cobrança lateral Quinteiro. Arremessando para a área. Subindo o Rodrigo Caio. A bola vai sobrar com o Diego. Jogou lá para frente, tirou o perigo, mas não conseguiu conectar o ataque não. Aí a bola fica com o Nico Freire. Sai jogando o argentino. Canhotinho, Nico Freire. As bolas paradas, esse cara é muito perigoso. Ele sempre vai lá na tentativa da cabeçada, buscando sempre a segunda trave, né? Escanteio na ponta direita, ele vem na trave da esquerda. Fez um gol assim no jogo de estreia da LDU contra o Peñarol. Intriago. Vários jogadores têm sido convocados para a seleção equatoriana. O Flamengo recupera a posse de bola. Aí você vê o Gabigol. Bruno Henrique vai passando. Chegou para fazer o corte, fazendo o bloqueio. Carlos Rodrigues. O uruguaio sai jogando. Uma das contratações aí para essa Libertadores. O Ilharão já recupera, tocando no Diego. Vira o jogo para Everton Ribeiro. Tá só começando a super quarta para você. Everton Ribeiro vai se mandando. Encostou na marcação o Edson Vega, que é o outro lateral escalado aí na segunda linha de marcação do time da LDU. Everton Ribeiro tentou adiantar. A bola é boa para o Bruno Henrique. Girou, devolveu no Everton Ribeiro. Aparece o Rodrigues, rasga, tira de lá. Aí começaram a parar. Aí vai dominando pela direita, chamando bem o Arão. Arão tentou pro Diego. A recuperação do Nico Freire. Saiu jogando na esquerda com o Vega. A LDU jogando no Maracanã contra o Flamengo. Casa cheia, noite de Libertadores. Internacional também está jogando nesta noite de Libertadores da América. Uma informação importante, o jogo de amanhã. Seria hoje, foi para amanhã. Entre Cruzeiro e Deportivo Lara da Venezuela. Já foi remanejado para o dia 27 de março. Deportivo Lara não conseguiu deixar a Venezuela. A crise que assola o país vizinho tem um impacto direto na Libertadores, e Cruzeiro e Atlético Mineiro têm jogos lá na Venezuela, né? Vamos ver qual será a providência da Conmebol. A princípio é manutenção dos times venezuelanos normalmente disputando a Libertadores. Vai sair jogando mais uma vez lá na esquerda o time da LDU. O Flamengo recupera a posse de bola. Vai lá o Gabigol, vai brigar por ela o Gabriel. Foi o Gabriel, dominou, girou, bateu, não pegou, legal. Acaba desarmado. Vai jogando a LDU com o Vega. Orejuela. Tocando mais atrás agora para Carlos Rodrigues. Outra vez o Orejuela. Tentou adiantar, botou na frente para o Vega. Tentou a tabelinha de Johan Julio. Acaba tocando errado, aparece Pará. Recupera, sai jogando com o Everton Ribeiro ali pela direita. O Julio chegou, fez a falta. Juiz está marcando só lateral. Não, está marcando falta em cima do Johan Julio, que você viu aí no primeiro momento, ou lateral, né? Depois ele tinha apontado para o chão, mas vai marcar o lateral. Mais atrás um pouquinho, Germán Delfino. Já vai para a cobrança o Christian Cruz. Arremessando, buscando Orejuela. Chamando lá o zagueiro central, Carlos Rodrigues.
encosta o Diego na marcação. Tentou o levantamento pro Aguirre. Cabeça para trás, tentou o chute, Diego! Na primeira chegada do time do Equador. O chute foi do Johan Julio, conforme você viu. Ele chegou pegando e livre. O Aguirre fez o papel de pivô, cabeceando para trás na primeira chance do jogo a favor da LDU. Pará chamando o Cuejar. Aí Rodrigo Caio. Tem o Diego passando lá pela ponta esquerda. Bola para ele. Boa antecipação do Quinteiro. É uma característica dos times dirigidos pelo técnico, repito, a bola foi muito forte. Ele não joga só atrás, não. Ele é um técnico que normalmente, pelos trabalhos que vimos em Libertadores da América, sempre jogando também na fase ofensiva. Porque tem jogadores com qualidade para fazer isso. Né? Tem uma jogada interessante que foi aquela, Luiz. Vai você. E agora para o Diego. Tentou arrumar para o Everton Ribeiro. Everton Ribeiro, primeiro dele na Taça Libertadores da América, 18º com a camisa rubro-negra. E no primeiro ataque envolvente, o Flamengo abre o placar no Maracanã. Júnior, Roger. Era por ali que o Flamengo começava a encontrar os espaços para atacar a equipe da LDU, né? Uma triangulação importantíssima, né? A aproximação do meia com o lateral que se apresentou à frente, que não se desfaz da bola, né? Que encontra o passe correto. E o Diego com a perna direita, invertendo o posicionamento para botar dentro da área. E o Everton de primeira não teve muitas dificuldades. Foi muito fácil para ele, para abrir o placar do Flamengo. Vai enlouquecida a torcida do Flamengo no Maracanã. Vai jogando o Flamengo pela direita com o Pará. A Taça Libertadores desse ano tem um monte de mudanças, inclusive final única. O Comebol abriu mão de um grande dia, que era a primeira final, mas vai ser final única. E a geração das imagens pertence à Comebol, então você em casa deve estar falando: o que está acontecendo? Não parece aquele futebol que eu estou habituado. Simples assim. Não é uma transmissão cuja geração é feita pelos profissionais da Rede Globo de televisão, do Grupo Globo. Bola tocada na esquerda para René. Tentou arrancar pela esquerda. Chegou lá o Quinteiro para fazer o corte. A bola vai saindo. Lateral tocou por último no René. O lateral, portanto, favorece a LDU. Diga, Júnior. Não, eu ia falar, Luiz, em relação à jogada que já tentaram duas vezes. A primeira deu certo. Você inclusive falou a respeito da chegada do homem de meio com essa bola enfiada na diagonal para o centroavante ou o homem do lado contrário escorar para quem vem de trás. Né? O Flamengo faz bem o bloqueio no meio campo. Já tinha roubado duas bolas antes dos jogadores da LDU para sair em contra-ataque. Agora o acerto foi que a bola saiu de pé em pé com o Diego dando o último passe para o Everton Ribeiro. E você vê que tem bolinha na tela da Globo. É uma noite de Copa do Brasil, de Taça Libertadores, de Copa Libertadores da América. Nico Lopes abre o placar para o Internacional. O Internacional, portanto, faz 1-0. O Inter jogando diante de sua torcida, jogando contra o Aliança Lima. Voltando à Taça Libertadores, voltando ao Beira-Rio. O que começou ganhando do Palestino, jogando lá no Chile. Aí o René, trabalhando do lado esquerdo. Diego se movimenta. Bola para ele. Domina o Diego. René ficou sentindo ali o pé direito, tá mancando. Tomou um totozinho no pé direito ali. Outra vez o Diego. Protege, vira o jogo para o William Arão. Tem passando o Pará na ponta direita. A bola foi tocada para o Gabriel. Gabriel dominou, a bola escapou do controle dele. Aí saiu jogando pela esquerda, tentando a jogada o Johan Julio. Acabou passando errado. Recupera o Flamengo, outra vez o Pará. Aí chamando o Cuejar.
entrega a bola para Diego. Diego tenta o passe em profundidade para o Bruno Henrique. Foi na dividida, Bruno Henrique caiu. Os jogadores do Flamengo reclamam. O juiz estava pertinho do lance. Entendeu que não houve nenhuma irregularidade. Luiz, e era o Quintero em cima do Bruno Henrique. O Quintero, lateral direito da LDU, já foi advertido pelo árbitro argentino por causa de uma falta no Bruno Henrique. Ficar de olho que ele está prestes a tomar um cartão, hein? E vem Flamengo de novo, bola com o Gabriel. Tocando na esquerda para Diego. Diego tem o Everton Ribeiro passando, infiltra, vem bem pelo meio o Everton Ribeiro. Pará já é opção na ponta direita, faz a bola chegar ao Pará. Bruno Henrique, Gabigol, todos na grande área. Everton Ribeiro tentou pro Arão, veio um pouquinho atrás. Everton Ribeiro fez um grande jogo contra o Vasco aqui no sábado, né? E se recuperou de um problema que ele tinha. Inclusive o tirou do jogo como titular lá contra o San José. E hoje já começa fazendo o gol do jogo, o gol que vai dando a vitória parcial ao Flamengo por 1-0. Futebol na Globo, aqui a emoção. Vivo, viva toda a velocidade do 4.5G. Vai jogando mais uma vez lá na esquerda, bola pro Vega. Subiu o Pará, tocando de cabeça, lateral que favorece a LDU. Vai chegando Cruz para fazer a cobrança. Arremessando o Guejar. Arão chega, chega também o Diego. E é só lateral que favorece o Flamengo, tá marcando a arbitragem. O Aguirre surgiu lá no Uruguai, né? No Liverpool do Uruguai. E aí, pintou todo mundo, nossa, apareceu um centroavante. Aí os uruguaios, nós são também meio exagerados, né? Apareceu o substituto do Luizito Soares. Aí o cara foi pra Itália e tal. Mas até agora, canhotinho Aguirre. Há uma distância, digamos, continental entre ele e o Luizito Soares. E no Botafogo foram 17 jogos e apenas um gol. Se juntar todos os minutos que ele ficou em campo, não dá nem 3 partidas. Vai jogando o Rodrigo Caio. Marcelo Correa já acompanhando tudo ali à beira do gramado do Maracanã. Noite de casa cheia, noite de Libertadores. Noite de espetáculo do futebol para você que tá ligado na Globo em todo o Brasil. Lá na esquerda, René. Mandando atrás o Diego Alves. Passamos de 14 minutos do primeiro tempo. E hoje, logo depois do futebol, você confere como está o clima na casa. Depois de um paredão inédito no Big Brother Brasil. René faz o passe longo buscando o Bruno Henrique. Aí Bruno Henrique, velocidade, habilidade também, domina o Bruno Henrique. Encostou o Quintero na marcação, fez o recuo pro René, levantou na direita pro Everton Ribeiro, a bola volta no Arão de cabeça, foi forte, Everton Ribeiro vai, chega para fazer o corte, Christian Cruz. Bola sobra com o Pará. Pará vai dominando aqui pela direita, se manda, tá no chão, falta do Aguirre sobre o Pará. Hábito argentino já botou a mão no bolso, hein? É antijogo clássico. Não adianta aqui dizer que foi suave. Você impediu uma jogada ofensiva lá. Cartão amarelo para o Aguirre pela falta cometida sobre o Pará. Tocou com o quadril, né? O quadril do Pará. E, claro, derrubou o jogador do Pará. Aí você viu o Gambarini. O argentino goleiro Adrian Gambarini. Orientando a barreira que vai proteger o canto esquerdo dele. É uma falta bem distante. De qualquer forma, ele está querendo barreira. Já passamos de 15 do primeiro tempo. Os brasileiros hoje estão vencendo. Ontem não foi uma noite muito legal, não. O Palmeiras ganhou do Melgado de 3-0. Mas o Grêmio perdeu do Libertad em casa. O Atlético Mineiro perdeu do Nacional, jogando lá em Montevideo. Abel pediu uma jogada ensaiada, Luiz. Vamos ver qual delas, né? Você vê que o Diego está preparado para bater. Aí vai a batida de pé direito, fazendo a curva do gol para a meia área. A bola não vai na área primeiro. Lá vai o Diego para a cobrança. O Ilharão vai lá. Diego ficou na dúvida. Reclamou, tocou para o Everton Ribeiro. Aí faz o levantamento. Olha o Bruno Henrique. Espalma Gambarini. Defesa plástica, além de importantíssima. A encenação faz parte do ensaio da jogada, né? É, para ter a movimentação, né? Movimentação e depois não espera, né? Muito bem cobrada, né? O Bruno Henrique entrou no tempo certo. Excelente a defesa do Gambarini.
E o Bruno Henrique tem 1,84m, né? Mesma altura do Cristiano Ronaldo, por exemplo. E joga na beirada. O Cristiano hoje não joga mais na beirada, claro, mas enfim. E tem velocidade, também tem um jogo aéreo, né? O Bruno Henrique é um exímio cabeceador. Everton Ribeiro fez aos 9 minutos. Estamos com 17, o Flamengo vai vencendo por 1-0. Aí Pará dominando pela direita. É lateral que favorece o Flamengo. Aí o capitão rubro-negro, Diego, camisa 10, o Diego Ribas. Léo Duarte para Rodrigo Caio. Mais uma vez a bola chegando ao Diego. Ele protege pela direita, vai se mandando. Chegou para fazer o corte o Veiga. No meio com o Johan Julio. Saiu jogando com o Orejuela. Orejuela, rapaz. Mostrou categoria agora o Orejuela. Tocando lá para o Quinteiro. Chega até já convocado para a seleção colombiana. Entregando para Bruno Henrique. Velocidade. Trabalha. Já caiu na graça da torcida desde o jogo de estreia. Quando fez os dois gols de uma virada sobre o Botafogo. Mais uma vez o René. Faz a bola chegar na direita com o Léo Duarte. A Libertadores vestindo a camisa 30, o Léo Duarte. Aí Pará, recebe na direita. Trabalha com o Diego. Enfim, o Maracanã agora está com 57 mil torcedores. Fizeram um esquema novo de trânsito aqui, que é o esquema irrita povo. Atrapalhou a chegada de todo mundo. Ninguém foi avisado. Está tudo cercado aqui em volta do Maracanã. Cada dia eles inventam uma para piorar a vida do cidadão. Bola com o Diego. Aí dominando ali, trabalhando, botando mais à frente. Recebe Pará. Pará tentou a bola curtinha. Everton Ribeiro, devolução para o Pará. Chegou para fazer o corte. Christian Cruz sai jogando para a LDU. Na verdade, o Flamengo foi tomou conta do jogo. Tomou conta do jogo, Luiz, porque a marcação da LDU, ela não consegue ter um equilíbrio, né? Tem sempre sobrando um jogador do Flamengo no meio, principalmente porque essa bola está começando na direita, terminando na esquerda, ou então ao contrário, começa na esquerda e termina com a direita. Cuejar trabalhando com o Diego Ribas. Everton Ribeiro devolve no Diego. Leva bem, traz para o pé direito. Tocou para o Pará. O William Arão está lá como se fosse um centroavante. Levantamento, subiu Arão. Jogou pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui a emoção. Chevrolet, conheça a mais completa linha de SUVs. E no próximo domingo tem mais um episódio da série Canhotas, no Esporte Espetacular. Craques do futebol brasileiro que encantaram o mundo com a perna esquerda vão contar seus segredos. Especialmente para você, é domingo no Esporte Espetacular. Bolinha na tela da Globo, rede balançando. Já tá inspirado, hein? Mais um de Nico Lopes. O Internacional faz 2-0 no Aliança Lima. Show do intervalo, vai mostrar os gols. E por enquanto, Internacional 2-0 sobre o Aliança. 6 pontos. Internacional dá um passo bem legal para começar a pensar já em classificação mesmo, né? Da mesma forma, o Flamengo vai vencendo aqui. O Flamengo parar pela final. A Libertadores inverteu também. Um pouco depois da falta, eu digo para você como é que foi a história da tabela. Por que o Flamengo vai jogar 3 vezes seguidas em casa? É isso mesmo que você ouviu. 3 seguidinhas. E as duas últimas de visitante. Vai lá o Quinteiro para fazer a cobrança. Vai deixando lá para direita. Quem vai para a bola é o Intriago. Agora ele vai fazer o levantamento. Você vê a preocupação do Diego. Tá aí o Intriago. E nessa imagem, Diego olhando lá para o Intriago. O Diego Alves, que é o goleiro preocupado. O Intriago foi, fez o levantamento. Subiu o Ilharão, como ele é importante na bola aérea. Tanto defensiva como ofensiva. Impressionante, olha. Everton Ribeiro recebe na esquerda. Gabigol passou na velocidade. Ele tentou a bola. Em profundidade para o Bruno Henrique. Foi na linha de fundo. Levantou para o Gabriel. De cabeça para trás. Chega para fazer o corte. Orejuela tira de lá. Bola volta no Diego. Aí trabalha no Arão. Cuejá. Outra vez para o Pará. Pará domina do lado direito. Bola perigosíssima para o Cuejá. Ele conseguiu tocar atrás para Léo Duarte. Outra vez o Cuejá. Aí Diego.
tentou o passe para a ponta esquerda. Na verdade, ele ficou completamente pressionado. Ele tentou descolar um passe que não foi. O espaço que ele teve não foi suficiente para conseguir. Domínio, né? Ele não conseguiu no domínio deixá-la perto dele, aí teve que se esticar para tentar fazer o passe. Mas o Flamengo explora muito o lado esquerdo, né? O José Quinteiro está tendo muito trabalho. Nessa última jogada, o Everton Ribeiro se apresentou por ali e deixou o Bruno Henrique em condições de fazer o cruzamento para o Gabigol. Tem explorado bem aquele lado do Flamengo. Chegada ali, Rodrigo Caio, tocando de cabeça mais atrás para o Pará. Ele recomeça lá com o Diego Alves. E amanhã, logo depois do BBB, Gretchen e Carol Trentini respondem as perguntas que só a Tata Werneck é capaz de fazer. É o Lady Night. Kevin do Rodrigo Caio. Casa chega no Maracanã. Bruno Henrique. Vai se mandando lá pela esquerda. Aí Bruno Henrique. Tocando mais atrás agora para Cuejar. Cuejar tentou a bola longa. Chamando bem colocado o René. Diego se apresenta. Bruno Henrique também. René tentou a bola para o Everton Ribeiro. Tentou uma casquinha. Apareceu. Johan Julio. Domina essa jogada com o Aguirre. Aí Pará intercepta. Bola vai sobrar lá atrás. Nico Freire. Trabalha do lado esquerdo para Christian Cruz. Tentou uma bola longa, o Ilharão intercepta, vai botar de novo o Flamengo no ataque. Diego está pedindo, bem colocado no meio. O Gabriel estava mais infiltrado, ele tocou no Diego. Chama Everton Ribeiro na ponta direita. Aí o camisa 7 domina, já bota na frente. Fez o cruzamento, chegou para fazer o corte. O Rodrigues é escanteio. Mais uma vez a bola parada que tem Bruno Henrique, que tem o Ilharão, talvez os jogadores que são mais especialistas. O Everton Ribeiro vai lá para a cobrança, ajeita com aquele carimba ali pertinho da flamureta. Chegou o Diego Ribas, agora é uma característica, o mundo inteiro com dois na cobrança de escanteio, né? A maioria hoje em dia é tudo bola curtinha. Vamos ver o que vai acontecer. O Diego vai bater lá para a área. Aí o Diego fez o levantamento, o Arão vai subindo, a bola passou, vai ficar com o Pará. Pará trabalha do lado esquerdo com o René. René pode fazer o cruzamento, caprichou, vai subindo o Bruno Henrique, tocou para Gabriel, para trás, estava impedido. Não pegou legal, mas estava adiantado. Futebol na Globo, aqui a emoção. Casas Bahia, o festival de imóveis mais barato do Brasil. Aproveite! Diego, tocando na esquerda para Bruno Henrique. Aí o Bruno Henrique trabalhando de novo com o Diego. Bola curtinha para René. Foram vendidos 57 mil ingressos, né? Inclusive os ingressos comercializados da parte destinada a torcedores equatorianos. Alguns ali, é verdade, mas o restante acabou sendo adquirido pela torcida do Flamengo mesmo. Temos uma área enorme que acaba servindo de separação de torcidas. E ali se consomem 20 mil lugares. Luiz, naquele latifúndio ali dá até pra contar, tem 32 equatorianos ali. Olha o Rodrigo Caio, vai se mandando pro Everton Ribeiro. Devolução, Gabigol, tentou a jogada, Diego! Girou bonito e jogou sobre o gol. O suficiente pra levantar a torcida rubro-negra. Talvez desse até pra dominar. Caiu a feição, Luiz. Caiu a feição. Com a deixada do Gabriel, ela ficou a feição, que ele pegou embaixo da bola. Mais uma jogada do lado esquerdo, né, Júnior? Mais uma vez explorando bem o Flamengo. Traz pra dentro e abre de novo o jogo com a entrada do jogador surpresa dessa vez, o Diego. É, exatamente, né? A jogada não começa de um lado e acaba desse lado, né? Ela volta até o meio com paciência, com rapidez para poder pegar o outro lado lá, sempre dois contra um, sempre tendo uma vantagem com superioridade numérica. Aí o Quinteiro. É quando lá atrás para o goleiro Adrian Gavarini.
Caio jogando na esquerda com o Nico Freire. Aí o argentino tenta a bola longa, muito longa por sinal. Tranquilo, Diego Alves vai saindo para fazer a defesa. E neste fim de semana começa o Mundial de Fórmula 1. E na primeira corrida da temporada, uma cobertura para lá de especial na Globo. As novas regras, as novas equipes, as novas duplas. Olha, de sexta para sábado, o treino que define as posições de largada, na íntegra, ao vivo para você, às 3 da madrugada, de sexta para sábado. E de sábado para domingo, 2 da madrugada, o Grande Prêmio da Austrália, abrindo a temporada, Galvão Bueno, Luciano Burti, Reginaldo Leme. O time da Globo entra em campo com a Fórmula 1. Hamilton, Vettel, ou será que pintará um outro para brigar pelo título da temporada? Dizem que a RBR está com um carro poderoso esse ano. Vamos ver. Verstappen. Olha, a bola está rolando também pela Copa do Brasil no Castelão. O jogo ficou com o início atrasado por conta das fortes chuvas. Essa é uma época de fortes chuvas no Nordeste brasileiro. Choveu o dia inteiro em Fortaleza hoje. E na hora do jogo, ali um pouco antes, muita chuva. Então a bola rola agora lá no Castelão. Aí o Pará dominando, passando o Arão, a bola é pro Arão. Arão tem o Gabriel na área, cruzamento, vai fechando o Gabriel. Chega bem o Nico Freire. Faz o corte, a bola volta no Pará. Tentou o toque de cabeça atrás, aí o Cuejar. Ele tentou arrumar de primeira, acabou botando muita força nela, a bola saiu. É só a reposição que favorece a Liga. O Flamengo está disputando pela 15ª vez a taça. Você está revendo mais uma vez a jogada do Pará, o cruzamento, aquela cabeçada do William Arão. Veja que ele levantou e botou no Arão. Você está vendo um tempão depois e eu repito, essa não é uma transmissão que está sendo produzida pelos profissionais do Grupo Globo. A transmissão vem pronta pela própria Comebol. Por isso não era aquele padrão que você está acostumado, né? Com todo respeito aos colegas aí da Comebol, mas está bem distante. Bora comparar pela direita. Trabalhando com o William Arão. Everton Ribeiro, passou o Gabriel, linda bola, Gabriel bateu, defendeu, voltou Gabriel, o que é isso? Ele o goleiro, voltou. Vamos ver de novo, se foi só o Gabriel, se tem uma atrapalhada ali do Nico. Não, foi o Gabriel. O Nico estava chegando, mas o Gabriel, até pela reação dele aí, sabe. E caiu na perna boa, hein? Nas duas vezes. Primeira bela enfiada, né? Depois... Everton Ribeiro. O primeiro lance em que ele tinha a possibilidade de inclinar um corpo um pouquinho mais para a direita, criar o ângulo para tirar do goleiro, coisa que ele faz muito bem. Já me chamou a atenção ele ter perdido na primeira vez. E na segunda vez entra pro inacreditável, né? Porque ela sobra pra ele. Entra, Roger. Você sem tá goleiro. Sendo rigoroso assim? Entra. Mas o Beck chegou ali pra atrapalhar um pouquinho. O Gabigol com essa qualidade dele. Então, desempata, maestro. Acho que é inacreditável, viu? Meu Deus, os caras estão rigorosos. também acho. É porque ela caiu a feição pra ele, na perna boa. Mas o mais interessante, Luiz, é que o Flamengo cria jogadas com triangulações, com... inserimentos dos jogadores entre os zagueiros. Isso cria a possibilidade a quem está com a bola, né, fazer um bom passe. Aí o Flamengo pela esquerda de novo com o René, chamando o Diego Ribas. Domina, bota no chão, faz a virada de jogo para parar. Tem o Everton Ribeiro aberto na direita. A bola chega ao Everton Ribeiro. O Ilharão já fez a infiltração, ele tentou a jogada no Gabriel. A bola voltou de novo. Everton Ribeiro trabalhando, Diego Ribas. O Diego tentou o levantamento. Subiu para fazer o corte, Nico Freire. Bola cai no meio com o Intriago. Esse é o Orejuela. De novo no Intriago. Outro tem sido convocado pela seleção equatoriana. Em fase de reconstrução, né? A seleção equatoriana. Teve uma boa geração aí na última década. E agora muitos meninos. O Intriago, por exemplo, tem só 22 anos. O Flamengo está convivendo com convocações, né? O Trauco foi convocado para a seleção peruana. O Arrascaeta vai disputar um torneio na China pela seleção uruguaia já a partir da sexta-feira. O Arrascaeta que está hoje no banco de reservas. Meia hora de bola rolando nesse primeiro tempo. Casa chega no Maracanã, é quarta-feira de Libertadores e Copa do Brasil. O Corinthians e Ceará, agora a terceira fase da Copa do Brasil. Jogos de ida e volta, não tem mais vantagem nenhuma, nem gol fora de casa como critério de desempate. Chamando William Arão. Cuejar mais atrás para Rodrigo Caio. Aí o René. Mas a bola chega na esquerda com o Diego. Tentando tocar para o Pará. Everton Ribeiro.
Aí o Everton Ribeiro, levou bem a marcação o Everton Ribeiro. Gabriel pedindo, levantamento, chega Nico Freire, faz o corte. Bola chegando o Aguirre. Vai sobrando ali com o Rodrigo Caio. É, muitas manifestações dos nossos telespectadores, sempre muito atentos, né? E como eu disse, como a geração é da Confederação Sul-Americana de Futebol, aí o Pará levou bem para a linha de fundo. Ele vai tentar fazer o cruzamento, levantou para o Bruno Henrique, saiu o goleiro, bem Gabarini para defender. Em alguns momentos você pode perceber que talvez a minha narração possa estar um pouquinho à frente, porque existe todo um processo de sincronismo, um processo até, eu diria, não tão simples assim por conta de satélite, e às vezes pode estar um pouquinho atrasado, então peço o seu entendimento carinhosamente. Se a gente tiver um pouquinho na frente da imagem, um pouquinho depois, em função desses problemas que a gente tem enfrentado aqui hoje no Maracanã. Lateral para o Flamengo lá na esquerda. Já passamos de 32 minutos. 1-0. O Flamengo vai vencendo. Gol marcado pelo Everton Ribeiro. Aí o Ilharão. A Libertadores tinha jogos de um turno e o segundo turno os jogos eram invertidos. Você terminava contra o time que você começou, né? No caso do Flamengo, ele jogaria o último jogo contra o San José de Oruro aqui no Maracanã. Mas a Conmebol resolveu que agora é como as tabelas normais, né? O segundo turno começa de novo com o time que você inventou, só que eles não elaboraram a tabela de forma diferente. E aí acontece uma distorção dessa, o Flamengo fará 3 jogos seguidos no Maracanã. Claro, pode liquidar a fatura, ir a 12 pontos, se classificar e jogar 2 jogos lá pensando em pontos, porque segue aquele critério de quem for a melhor campanha, vai jogando sempre em casa nos jogos de mata-mata. Mas tem essas distorções. Num grupo com 6 jogos, né, você jogar 3 seguidos em casa, cai entre nós uma distorção. Olha o levantamento. Bruno Henrique Arão. Saiu bem, tranquilo, o goleiro Gabarini para ficar com ela. Mais um estrangeiro, o argentino Adrian Gambarini. E tem dupla nacionalidade, ele também tem passaporte italiano, Luiz. Perfeito, Marcelo Correia. Duarte toca de cabeça e Everton Ribeiro com o peito buscando o Diego. Dividida em Triago com ele, a bola volta no Arão. Boa bola do Arão para Everton Ribeiro. Everton Ribeiro tem o Bruno Henrique aberto pela ponta esquerda, bolinha na tela, tem gol rolando. Aí Bruno Henrique vai passando o René, bola pro René, tentou o cruzamento, o Ilharão tentou desviar pro Gabriel, saiu o Gabarini para fazer a defesa. Na Copa do Brasil, lá no Castelão, em Fortaleza, Júnior Urso abre o placar para o Corinthians. Agora Ceará 0, Corinthians 1. Show do intervalo mostra para você. Futebol na Globo, aqui é emoção. Meio relax. 3 ativos, a dor para, você conquista. O número de finalizações, 7 finalizações do Flamengo, 1 do Johan Julio, da LDU. Vai jogando o Flamengo de novo lá pela esquerda. Ele trabalhando com o Cuejá. Mas a bola chegar ao William Arão. Mais uma vez a bola tocada no meio para o Cuejá. Arão faz a bola chegar à direita para Everton Ribeiro. Gabriel, Everton Ribeiro. Outra vez o Ilharão. A LDU toda no campo defensivo. O Flamengo vai vencendo por 1-0. Gol do Everton Ribeiro a 9 minutos. Mais uma vez o Cuejá. Aí o colombiano. René para Diego. Diego protege. Everton Ribeiro se apresenta, passa o Gabriel na ponta direita. Essas inversões são sempre importantes. Olha a bola tocada lá para o Gabriel. Gabriel domina para o Henrique, vai para a boca do gol. Pará também infiltra, vai para a área. Gabriel fez o levantamento, a bola desviou ali no Johan Julio. Orejuela corta. Chegou bem o Cuejar. Recomeça para o Flamengo lá atrás, para Léo Duarte. Flamengo vai ficando com a bola. Vai batendo 65% de posse de bola o Flamengo no jogo. Mais uma vez o Diego. Vai conduzindo o time. Vai sendo o regente rubro-negro no Maracanã. Everton Ribeiro protege do lado direito. Tentou o cruzamento. Vai
subiu o Bruno Henrique, não subiu não, tentou correr para evitar a saída pela linha de fundo, mas não conseguiu. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma, um brinde ao que realmente importa. O Globo Repórter mostra histórias de gente que conseguiu dar a volta por cima depois de perder o emprego. É na sexta, logo depois do Big Brother Brasil. Próximo jogo do Flamengo será contra o Peñarol dia 3 de abril. O jogo chegou a ser marcado para o dia 27 de março, mas depois na tabela final, 3 de abril. Sempre de quarta-feira. Jogando aqui mesmo no Maracanã contra o Peñarol. E depois vai receber o San José no dia 11, que é uma quinta. 11 de abril também. E fará as duas últimas partidas, uma em abril, outra em maio, contra a LDU e Peñarol, respectivamente. Luiz? Oi. Uns quase em 38 minutos. A verdade é que o jogo do Flamengo, o Flamengo controla muito bem a partida, até com certa facilidade. A LDU não conseguiu nem encaixar a marcação. Chegou uma vez com aquele chute de média distância, depois o Diego não trabalhou mais na partida. René. Boa bola para Everton Ribeiro de primeira. Diego. Everton Ribeiro tentou um levantamento para o Gabriel. Everton tinha a chance de tocar um para frente, sentar a rua de canhota. Né? Mas preferiu fazer a jogada trabalhada coletiva. Léo Duarte desarmando o Aguirre. Está possuído, que ele queria a bola no chão. Abelão tem sempre ali a santinha de fé. Nas mãos, bota no bolso. É um homem de fé, o Abel Braga. Orejuela. Botou mais à frente buscando o Ayovi. Outra vez o Orejuela. Protegendo, trabalhando com o Vega. Que é lateral esquerdo de origem. Jogou também muito tempo já de volante o Vega. Um cara que tem quilometragem, jogou muitos anos no Barcelona. Roubada de bola, mas com falta no entendimento do juiz. Em cima do Orejuela, o Diego não gosta não. O Gabriel também. E a falta sobre o jogador da LDU, emprestado pelo Fluminense, foi marcada. O Vega jogou muito tempo no Barcelona de Guayaquil, né, Luiz? Jogou no Barcelona, um tempão mesmo. É ele com a bola. Orejuela. Na direita para Carlos Rodrigues. Veio do Peñarol para a liga. Levantou para o Aguirre. Léo Duarte cortou, chegou Julio. Aparece bem o Pará. Bola fica na esquerda com Christian Cruz. Acabou desarmado pelo Arão. Toca no Everton Ribeiro. Bruno Henrique passou lá na direita, à esquerda. Bola para ele em profundidade. Chegou para fazer o corte, Nico Freire. Não foi com o pé bom do Everton Ribeiro. Quer dizer, o Everton Ribeiro só tem pé bom, diga-se de passagem. Mas o esquerdinho é mais legal, né, Everton Ribeiro? O jogo está parado para que haja o atendimento. Vamos ver o que aconteceu. O Triago foi, Gabriel também. Ah, e pisou em falso. Na hora do pouso. Joelhão esquerdo, né? É. Foi pra trás, né? Foi estranho mesmo. E lance assim, a gente já viu contusão séria de joelho, né? Levantou ali, tá. Bem, né? Luiz, novamente eles usaram a jogada, usando o centroavante pra fazer o pivô pra ver quem vem de trás. Até mesmo porque não estão conseguindo acertar o espaço pra furar. É o sistema defensivo, estão fazendo essa ligação direta. Tem que prestar atenção, jogadores de meio campo, na hora que houver essa ligação, para acompanhar aquele que está seguindo a jogada, para não chegar livre para bater. Olha em profundidade para o Julio. Chega Léo Duarte, faz o corte tocando para o René. Do lado esquerdo, o René tentou a bola lá para o Bruno Henrique, com o peito, arrumando para Diego. Diego faz gestos com o braço, orienta os companheiros. René infiltra, vem pelo meio. Bruno Henrique fica aberto na ponta esquerda. Gabriel vai para dentro da grande área. Bruno Henrique botou na frente. Foi para o fundo. Domina, traz para o pé direito. Ficou marcado. Tá difícil de cruzar agora. Não tem ninguém socorrendo lá. O Bruno Henrique vai ter que descolar o lance. Agora que vai chegando. Mas calmo lá o Cuejar. Dominou. O René tá pelo meio. Ele tentou a jogada para o Bruno Henrique. Não domina. A bola passa por ele. Rodrigues rasga, tira de lá. Rodrigo Caio. Mais uma vez tocando para o René. René para William Arão. Arão tem o Everton Ribeiro aberto na direita. Bola pelo meio, chegou um Triago tocando nela. E a bola vai ficar lá com o goleiro Adrian Gabarini, tranquilo para ficar com ela. Então, de sexta para sábado, 3 da manhã, o treino de formação de grid para a primeira prova do Mundial de Fórmula 1.
E de sábado para domingo, já a partir de 10 para as 2 da madrugada, horário de Brasília, Galvão Bueno, Reginaldo Leme, Luciano Burti, nossa equipe no Grande Prêmio da Austrália, a de volta à Fórmula 1, a nova Fórmula 1. E você curtindo tudo sobre o mundo da Fórmula 1 ao longo de toda a temporada no Grupo Globo. Vai se mandando mais uma vez ali pelo meio, recebendo o Aguirre. Vira o jogo da direita para Quintero. Quintero domina. Johan Julio vai para a área. Aguirre tentou a jogada para o Ayovi. Tentou fazer o giro. Devolve na direita. Outra vez o domínio do Quintero. Prepara. Tenta chegar até a linha de fundo. E o Venuto vai fazendo cada dia que passa jogos mais consistentes. Fez o desarme perfeito em cima do Quintero. E aplaudido pela torcida rubro-negra. Ele quer, LDU não tem a menor pressa para a cobrança do lateral. 42 minutos. Já já tem o show do intervalo. Tem os gols do Inter na Libertadores. Tem gol do Corinthians na Copa do Brasil. Tem análise do Júnior, do Roger, no nosso show do intervalo. Quintero arremessando lá para a área. Ela vai sobrando com o Vega. Caiu o pênalti. Está marcado o pênalti sobre o Vega. É pênalti para a Liga Deportiva Universitária no Maracanã. O Léo Duarte agora faz ponderações. A bola chega, o Diego vai. O Vega dá um totozinho na bola. O Diego toca no jogador da LDU, conforme você vai vendo aí. E o árbitro estava muito próximo e marcou imediatamente o pênalti. Central do apito, Leonardo Gaciba. O pênalti para a Liga, Leonardo. Pênalti incontestável, Luiz. O Diego, na verdade, erra o bote. O jogador da Liga Deportiva é mais rápido. Tira a bola e o jogador do Flamengo atinge somente a perna. Pênalti muito bem marcado. Central do apito com Leonardo Gaciba. Intriago vai ajeitar a bola para fazer a cobrança. Bom, o Diego, todo mundo sabe que ele tem um retrospecto incrível. Chamou atenção para o fato de ser um grande pegador de pênaltis, pelo fato de ter agarrado pênaltis do Messi e do Cristiano Ronaldo no Campeonato Espanhol, jogando pelo Valencia, por anos e anos no Valencia, né? E o Intriago vai lá para a cobrança. No Flamengo houve 12 pênaltis contra o Flamengo, 7 entraram, 3 defesas do Diego. É um pegador contumaz de pênaltis, o Diego. Intriago ajeita para fazer a cobrança. A LDU teve uma chancezinha no chute de fora da área. O Flamengo teve um jogo completamente dominado. E a Liga agora tem um pênalti. E pode empatar o jogo no minuto final do primeiro tempo. Intriago para fazer a cobrança. O Diego Alves, o pegador de pênaltis, o mago dos pênaltis, está lá no meio do gol. O juiz demora um tempão para autorizar a cobrança. O Diego Alves faz gestos. Claro que o mundo do futebol sabe que o cara pega a pênalti do CR7, do Messi. Intriago para a cobrança. O Maracanã inteiro fazendo uma corrente pelo Diego. Partiu Intriago, bateu. Defendeu o Diego Alves, o mago dos pênaltis. Defendeu. E vem Flamengo para ataque com o Everton Ribeiro. A torcida enlouquece no Maracanã. Pará tentou a jogada na direita para Gabriel. Gabriel protege, vai para cima da marcação. Pé esquerdo para o Bruno Henrique. Corta a zaga. Bola voltou de novo para o Everton Ribeiro. Domina, tentou a jogada em profundidade, recebeu o Pará. Trabalha mais atrás. Dominou o Everton Ribeiro. Trabalha de pé esquerdo. Tocou para o Cuejar. Cuejar chama o Gabriel. Gabriel tentou a devolução para o Cuejar, para trás, domina Orejuela, sai jogando. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, buscando organizar sua grana? Busque por app Itaú. Vai terminar o primeiro tempo no Maracanã. A torcida tá enlouquecida com o Diego Alves, né? Ela tá enlouquecida com o Diego Alves e também tá enlouquecida também com o Diego, o Ribas, né? Porque esse é um pênalti infantil, né, Luiz? Não tem necessidade, o jogador experiente. Quer dizer, o adversário nem dominou a bola direito, ele foi dar um bote ainda mais dentro da área, sem necessidade. E Luiz, como ele induziu o jogador a bater daquele lado, né? Ele fez todos os movimentos com o braço esquerdo, a gente tá vendo no replay. E o jogador caiu na dele, foi aonde ele pediu para ser cobrado o pênalti, pegou. Bela defesa do Diego Alves e essa empolgação que a torcida vai pro intervalo.
Flamengo teve tudo para liquidar a fatura no primeiro tempo, que está encerrado no Maracanã. De 1 para o Flamengo, gol do Everton Ribeiro, 0 para a LDU. Casa cheia no Maracanã e daqui a pouquinho a gente volta movimentando o time Globo no show do intervalo. Futebol na Globo, aqui é emoção. É chamadão lindo da Fórmula 1 que vem aí. Estão dizendo que a RBR tá forte esse ano. Opa. Os testes de pré-temporada, motor novo. E o Hamilton atrás dos recordes do Schumacher. Mas tem que combinar com o Vettel, porque a Ferrari foi muito bem também. Meu amigo Roger Flores e Maestro Júnior. Eles são apaixonados por Fórmula 1. Aliás, a Fórmula 1 sempre foi uma companhia dos jogadores de futebol. Concentração domingo de manhã, então, hein, Maestro? Desde os anos 70, né? Sendo Emerson Fittipaldi. Emerson Fittipaldi. Gente, melhores momentos do primeiro tempo de um jogo que o Flamengo teve para resolver antes do pênalti, né? Pra sorte, o mago dos pênaltis deu o ar da graça aqui no Maracanã, os melhores momentos com vocês analisando. E a gente vai ver, né, Roger? Porque duas oportunidades, uma com o Diego e outra com... Eles chutaram com 6 minutos só, né? Com o Julio. E depois só defenderam. Só Flamengo. O tempo Flamengo todo. Esse aí é o gol já, ó. Jogar sair desde lá de trás, né? Exatamente. Ela vai chegar no Diego, o Diego vai dar um giro. Olha só como ele gira e mata dois, ó, dois marcadores. Aí o Bruno encontrou, essa é a triangulação, né? Bruno, Diego, René volta no Diego e aí o Everton dá o tapa nela ali, sem dificuldade nenhuma, né? Sozinho. Por que isso? Porque você mata dois marcadores, o marcador que tá no Everton Ribeiro tem que diminuir lá do outro lado, né? E aí deixa as costas livres. E ele, com a qualidade dele, deu um tapinha para fazer o primeiro gol do Flamengo. Foi a boa defesa do Gabardinho. Defesa mesmo que ele fez, né? Um cantinho. Estava bem perto, né, Luiz? Essa é a deixada, né, do Gabriel. E aí, o Flamengo perdendo gols em sequência. E aí, o Gabriel vai vestir inacreditável, né, Gabriel? Vai ser convidado a tal. Perdendo gols em sequência, eu acontece penso. Isso aí, né? Num lance totalmente bobo, né? Não sei por que o Diego fez isso, porque não é do Diego tá ali e arriscar um lance que não tinha necessidade nenhuma de arriscar. Olha, desculpa só que aí o Diego... você tem toda a razão, o Júnior já até destacado. Mas na defesa do pênalti, a partir de junho, agora com as mudanças da regra, o goleiro vai poder fazer exatamente o que o Diego fez. Tirar um dos pés dali e dar um impulso com o pé que tá no chão. Sim, mas antes disso, ele induziu o jogador a bater do lado que ele queria. E o jogador, né? Sabe, ele ficou, né, jogando... E o jogador pensa, né? Fala, pô, o cara pega do Cristiano Ronaldo, pega do Messi, pô. E na cabeça do jogador, né, Léo, quando você vê o goleiro fazendo esse movimento, fala assim, ele tá falando que vai lá ou ele tá me enganando que vai lá, né? Logo que foi marcado, a primeira coisa que ele fez foi que quando ele viu o jogador pegar a bola e colocar ali na marca, ele já foi lá dar uma sugestionada no cara e depois fez todos esses gestos embaixo do gol. Luiz, mas o que faltou falar era o seguinte... A gente tem uns lances pra chamar, mas vamos lá. Diga, faltou falar, tem que falar. O jogo, o primeiro tempo foi muito fácil. O Flamengo controlou muito bem, mas não transformou essa superioridade em gols. Era pra ter feito pelo menos 2 Gabriel, gols. Diego e Gabriel novamente. Pelo menos 3 oportunidades que ele já tinha. O do Bruno Henrique, mérito do goleiro, né? Vamos botar o super tiratema em ação pra gente analisar. Começando pelo gol do Flamengo, né? Vocês até destacaram aqui. Olha, são 7 toques. Já era o terceiro, mas a gente... A dominadinha do Pará a gente abduziu, tá? O mais importante é esse domínio aí, ó. Matou 2. E levou toda, e aí bagunçou o toque a marcação. Do Bruno Henrique mata o terceiro. E aí, olha só como os dois zagueiros dentro da área que marcavam, Gabriel e Everton, tiveram que dar o bote lá no canto. E aí deixaram os homens atrás sozinhos. Mas aí só acontece com a qualidade do Diego, né, que consegue fazer um giro numa posição de campo que ele tem 2 marcadores para poder dar a possibilidade dessa jogada fluir. E o inserimento do homem pelo lado esquerdo, né, para poder ter a opção do passe. E você vê que o homem foi e o Diego também continuou na jogada, foi seguiu aparecer jogada, lá na ponta esquerda, até o final, para fazer o passe definitivo. Isso mostra que todas as jogadas combinadas são importantes, que todo entrosamento é importante, que a marcação é importante, mas se não tiver uma dose de talento para quebrar isso tudo, né, Maestro? As coisas não funcionam. Uma coisa que funcionou bastante, Roger, nesse primeiro tempo, as jogadas começam no lado direito e terminam no lado esquerdo. Começa do esquerdo e vai pro direito. Porque assim você deixa de ser uma equipe previsível, entendeu? Você começa a levar essa marcação. E com o talento, como aconteceu nessa jogada, fica mais difícil para marcar. Mais um lance que a gente separou pro Super Tiratema ajudar a gente aqui, ajudar os dois aqui na análise, né? Mais uma vez, olha só. O movimento, mas olha quem deixa o Gabigol, o lateral direito, que está sendo metralhado vacilão, ali, ele está sendo metralhado, do lado esquerdo o Flamengo joga todos ali, e ele não está, isso aí perde a concentração do jogo, ele não consegue fazer a marcação, ele sai do jogo, e aí no momento que ele tem que adiantar para deixar o jogador impedido,
ele tá fora do ar. E aí o Gabigol, movimento correto, entrou na cara do gol. Antes de vocês continuarem aqui, deixa eu fazer, é legal demais. Vamos fazer o Maracanã encher rapidinho? Vamos. Eu acho mó barato. Quando eu comecei na televisão, a gente falava nas pessoas em inglês. Demorou a encher um pouquinho, né, Luiz? Olha lá, olha lá. Demorou porque fizeram um sistema de trânsito aqui completamente fora dos padrões. É o famoso irrita povo, né? Olha que legal. Vai enchendo, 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 enchendo para ficar com as 57 mil pessoas. Isso aí, bacana, ficou legal. Você se irritou hoje pra chegar? Não, um pouco, né? Um pouco. Foi difícil. Barrado, tudo. Não, não quer ser barrado, mas porque os caras mudam, avisa com antecedência, né? Mas é. Ah, os caras adoram atrapalhar a vida. Vamos te ensinar um atalho. Tá bom, tá bom. Ô, você vestiu a camisa do Inacreditável quando você perdeu um gol igual aquele contra a Patrocinense pelo Campeonato Mineiro, não? Eu perdi contra a Patrocinense. Não? Não. Ah, então não, tô enganado. Me deram. Eu nem joguei contra a Patrocinense. Na minha época, a Patrocinense estava na primeira divisão, não. Ah, eu tô brincando com você. Vocês botaram o cara para vestir a camisa bem naquele. Vai começar o segundo tempo. Com o maior prazer. E eu não sei. Tudo pronto. Vai começar o segundo tempo no Maracanã. Um pro Flamengo, gol do Everton Ribeiro. Um pro Diego Alves, que defendeu um pênalti, zero para a LDU. Mesmos times. Valeu, Marcelo, correge. Lembrando que o Corinthians e o Ceará estão empatando por 1-1 lá no Castelão, em Fortaleza. O jogo começou bem depois por conta da chuva. E o Inter vai ganhando por 2-0 na Libertadores da Aliança Lima, jogando no Beira-Rio, em Porto Alegre. Autoriza Germán Delfino. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo no Maracanã. Libertadores da América, grupo D, o grupo 4. Flamengo vai ficando leve, solto na ponta com 6 pontos, 2 vitórias nos 2 jogos. E jogará mais 2 vezes seguidas em casa, antes das 2 rodadas finais como visitante. Próximo jogo será contra o Peñarol do Uruguai. A falta foi do Rodrigues, que você vê ali. Mais um uruguaio do time do Inter. É, Inter. Está intrigado com o pênalti, né? Entrou na pilha do Diego Alves e ele fez a defesa. Lá vem cobrança de falta para o Diego. Vai fazer o levantamento. Léo Duarte vai lá para a área. O Ilharão também. O Diego vai fazer o levantamento. É comecinho de segundo tempo. O Everton Ribeiro tá ali pelo meio. Tem até uma certa liberdade. Vamos ver o que vai fazer o Diego. Se vai cruzar ou se vai rolar. Diego pra bola. Fez o levantamento. Subiu pra fazer o corte, tirando o Aguirre. A bola volta de novo no Ribas. René. Everton Ribeiro. Passou o Diego na ponta esquerda. Bola pra ele. Domina o Diego. Tentou mais atrás pra René. Diego ficou sentindo. René fez o levantamento. Olha o Gabriel. Tocou. Estranho. Bola ficou no Bruno Henrique. Mas está parado o jogo, marcado um impedimento no ataque do Flamengo. O Gabriel, quando tentou o toque de cabeça, começou um outro lance. Na repetição a gente vai saber se foi diretamente o impedimento do Gabriel ou do Bruno Henrique nesse segundo lance depois do toque do Gabriel. Abelão, 3 garrafinhas d'água, Abelão. Eu não sei como que esses técnicos não têm um problema crônico de corda vocal, porque eles gritam. Quarta, domingo e ainda nos treinos. É preciso muito carinho com os fonoaudiólogos espalhados por esse Brasilzão, ajudando a gente a cuidar da voz. Lateral favorecendo a liga ali pela direita. Aí mais uma vez o Aguirre, teve um Botafogo emprestado pela Udinese da Itália. Agora está aí na liga. Esse é o Intriago, o homem do pênalti. Uma barbichinha ali que eu vou botar pra você. Estilo pouco é bobagem. Deixou pro Quinteiro. Enquanto que o quarto árbitro, que é o Truco. Truco, sei! O Silvio Truco. Argentino foi lá enquadrar o Abelão. Mas tá na área técnica dele, tá tranquilo. Os dois técnicos respeitosos com as suas áreas técnicas. Vai ter cartão amarelo pra treinador a partir de junho. As novas recomendações e deliberações da Internacional Bote. Lateral favorecendo o Flamengo ali pela esquerda. E hoje, logo depois do futebol, você confere como está o clima na casa, depois de um paredão inédito no Big Brother Brasil. Mais uma vez aí o Pablo Repetto. 44 anos o técnico uruguaio. Aliás, ele faz 45 anos amanhã, daqui a pouco. Foi já. Estão
estamos com 3 minutos no segundo tempo, como eu disse no primeiro, né? A geração de imagens é da própria Conmebol agora, completamente diferente do padrão que você está habituado na TV Globo, inclusive lá no alto do seu televisor. A maior parte da América Latina utiliza o cronômetro corrido dos 90 minutos. Mas eu vou aqui te fazendo a conta para você, tá bom? 3:40, 37, 38, 3:40 do segundo tempo. Aí Cuejara. Mais uma vez o Everton Ribeiro. Gabriel está passando pelo meio. Vene na ponta esquerda. Bola para o Renê. Aí chegou bem na marcação. Faz o corte. O lateral favorece o Flamengo lá pela esquerda. Já cobrado pelo Renê. Beijar. Boa bola para Everton Ribeiro. Outro lateral para o Flamengo. Cortou a bola para o Quintero. Lateral que Renê se prepara para fazer a cobrança. Quintero está ali com cara de assustado. Renê. Quintero saiu jogando. Toque no meio para o Aguirre. Pressionou o Cuejar. Tem tempo para chegar na roubada de bola o colombiano Cuejar. Chama tem atenção. Tem tempo, Luiz. Tem uma coordenação boa na hora que perde a bola, que automaticamente já tem pelo menos 2 jogadores tentando recuperar. Bruno Henrique. Caiu ali o Bruno Henrique, acabou perdendo. Está bem mais apagado do que o habitual do Bruno Henrique. Para os jogos que ele fez até aqui com a camisa do Flamengo. Sempre decisivo, sempre insinuante. Eu lembro que o Arrascaeta está no banco de reservas hoje. Muita gente acha que porque o Arrascaeta custou mais caro, o time tinha que começar com ele. Que maluquice que a gente ouve aí no mundo do futebol, né? Tudo tem a hora certa. E hoje o banco do Flamengo não tem o Vitinho, que sentiu um problema na virilha no jogo contra o Vasco. Aí o toque do Aguirre. Vai lá o Julio. Ainda bem o Pará. Recuando lá para o Diego Alves. Mais um goleiro canhoto, né? Tantos e tantos goleiros canhotos que surgiram no futebol brasileiro nos últimos anos. Aí o Ilharão. Everton Ribeiro. Joga lá atrás para Léo Duarte. E no Esporte Espetacular deste domingo, ele está de volta. O repórter karateca em busca de uma das vagas das Olimpíadas de Tóquio, Diego San. Faltam 499 dias para os Jogos de Tóquio. O cartão foi para o Intriago mesmo, né? Isso. Chegada que ele deu ali no coisa. É o segundo cartão amarelo da partida, ambos para jogadores da Liga, né? O Intriago agora e o Aguirre lá no primeiro tempo. Já passamos de 6 minutos de bola rolando no segundo tempo. A LDU está jogando pela 18ª vez. Já está sentindo ali o Dr. Márcio Tanuri, tentando fazer um diagnóstico ali no tornozelo. É um pouco acima, né, do tornozelo, me pareceu. Não deu para cravar exatamente onde ele estava tentando fazer o diagnóstico ali. Everton Ribeiro aproveita, vai lá conversar com o Abel. O Alex, que é do time de massagistas do Flamengo, entregou ali a água para o Everton Ribeiro. O Cuejar já está de pé. O torcedor do Flamengo está aí de pé também no Maracanã, casa cheia. Maracanã que tem sempre a expressão da criatividade do torcedor brasileiro. Talvez esse seja o maior templo, eu não vou me atrever a dizer, do futebol mundial, porque na África a gente tem alguns estádios que nós temos também cidadãos que se manifestam com uma criatividade impressionante. Mas no Brasil, no primeiro mundo do futebol, certamente, né, o Maracanã é um templo mesmo, mesmo depois que acabou a janela. Aí sai jogando lá pela esquerda. Vai se mandando, aí eu vi. Ficou reclamando de falta, o juiz está parando o jogo e cartão para o Cuejar. Primeiro cartão agora para jogadores do Flamengo, para o camisa 8 do Flamengo, Cuejar. Acabou pegando o Johan Julio, botou ele no chão, fez a falta. Arbitragem na frente. Comecinho do segundo tempo, você ligado na Globo em todo o Brasil. O mais tem o Jornal da Globo. A cobertura do massacre de Suzano, cidade que fica na Grande São Paulo. 8 pessoas, 5 alunos, funcionários, 8 pessoas assassinadas e os 2 assassinos também. Olha o chute longo, vai sobre o gol do Flamengo. Um matou o outro e depois se suicidou. Terrível. Notícias que normalmente não fazem parte do nosso cotidiano. Olha lá o Diego Alves para fazer a cobrança. Futebol na Globo, aqui a emoção. Vivo, viva toda a velocidade do 4.5G.
Aí o Flamengo de novo, bola com o Cuejar. Na esquerda, chamando o René. O torcedor do Flamengo no segundo tempo, um pouco mais quieto. Terminou o primeiro tempo em êxtase com a defesa do pênalti do Diego Alves na cobrança do Intriago. Aí você vê o Léo Duarte. Outra vez o Pará. Léo Duarte mais uma vez atrás. Trabalhando com o Rodrigo Caio. Vem buscar o jogo o Diego. Aí ele deu, fica toda plantada no seu campo defensivo. Diego tem o Pará aberto lá no alto da direita. Ele na bola de segurança, jogou bem atrás. O Pará teve que se virar. Aí o Ilharão, Everton Ribeiro, adiantando, boa bola, Bruno Henrique não domina, a bola escapa do bico da chuteira direita dele, mas a enfiada de bola foi legal. Luiz, a segunda vez que a bola foge do Bruno Henrique, né? No primeiro tempo o René também deu um belo passe para o Bruno Henrique, ele tentou dominar com o bico da chuteira e fugiu como fugiu essa jogada também. Realmente não é das grandes noites do Bruno. Júlio, botou na esquerda, vamos ver o que vai fazer o Vega. Cruzamento, Aguirre chegou, bom juiz, voltou no Aguirre, Júlio, corta Léo Duarte, Germán Delfino deu um passe, quase saiu o gol, e agora Diego Alves vai lá para ficar com ela. E já faz a ligação o Diego Alves, ó. Lá na ponta direita buscando o Everton Ribeiro. O corte foi do Nico Freire. Lateral que favorece o Flamengo. Ele não voltou com aquele ímpeto. Embora a bola do Bruno Henrique, claro, poderia ter resultado em gol. Mas não está com aquele ímpeto. Eu acho que ele poderia ter ido, Luiz, com a perna esquerda, né? Porque aí dominaria com a parte interna, que é mais fácil do que a parte externa, como ele tentou, com o pé direito. Ela terminou fugindo. O lateral que Pará se prepara para fazer a cobrança. 10 minutos do segundo tempo. Ilharão. Bom para fazer o corte, Orejuela dá um chutão lá pro ataque, Rodrigo Caio domina, tá sozinho, além do Diego Alves, agora lá no alto, o Léo Duarte. Diego vai dominando, vai levando pela esquerda, tocando na direita, chamando o Everton Ribeiro. Everton Ribeiro protege, trabalha mais atrás, toca no Diego Ribas, chama o jogo na esquerda para René. René chega dominando, aí o Vita na marcação. Trabalha com o Cuejar, que joga no Rodrigo Caio. Aliás, essa bola que bateu no juiz aí é outra modificação que vem a partir do meio do ano, né? A partir das oitavas da Libertadores já estará valendo. Quando a bola bater no juiz e mudar a posse, vai ser bola ao chão. Aí o Diego, adiantando, tocando para Cuejar. Cuejar domina, a torcida tenta voltar para o jogo, jogar com o time. Bruno Henrique adiantando, a bola é boa para Everton Ribeiro. Outra vez o Rodrigo Caio. Boa bola para o Cuejar. Cuejar tem o René passando. Que bolão! René vai para o fundo. Cruzamento travado na hora certa. Chegou rascando o Rodrigues e botou para escanteio. Era para o Gabigol, que estava na cara do goleiro. Ele dominou mal a bola. A bola fugiu, Luiz. Não ficou a feição para poder fazer o cruzamento. Ele terminou escapando para a linha. Eles pararam bem perto aqui. O Gabigol pediu um passe de primeira. Achou que o René devia ter cruzado de primeira. É escanteio que favorece o Flamengo lá na esquerda. Vai chegando o Everton Ribeiro para fazer a cobrança. Rodrigo Caio vai sempre lá. Aí o Rodrigo Caio. O Ilharão está sendo marcado em cima. Cobrança vai ser do Everton Ribeiro. Arão tenta infiltrar. Rodrigo Caio, Léo Duarte também. Veja o levantamento. Toca no Gabriel chegando. Chega rasgando lá atrás, tirando o Vega. Jogando lá pro ataque, mas não tem ninguém. Aí o domínio do Cuejá. Recomeça lá atrás com o Diego Alves. 12 minutos do segundo tempo. Sai 1-0 o Flamengo. O gol foi do Everton Ribeiro. O Duarte estava até para dominar essa bola, né? Bom, talvez um pouco alto. Johan Julio. Orejuela lá atrás buscando o Freire. Christian Cruz tocando para o Orejuela. Mas o passe na ponta direita, chegou bem o Diego. Bola volta no Orejuela, toca de cabeça para o Ayovi. Saiu com bola e tudo pela linha de lado, quase derrubou as garrafinhas do Abel Braga. Vai entrar o Angulo no time da LDU. Daqui a pouco vem aí Angulo. O Repeto vai mexer no time.
O Ilharão chamando o Cuejar. Cuejar faz o passe lá na ponta esquerda para René. Subiu, tocou de cabeça para Bruno Henrique no meio. Dividida, melhor para o brasileiro. Bola cai no Diego Ribas. Tem o Cuejar mais atrás. Tem o Everton Ribeiro lá na ponta direita. O Diego vai carregando, vai levando. Deixou o Vega na saudade. Tentou pro Everton, devolve no Diego. Toca de primeira pro Pará. Pará, tem o Gabriel pedindo cruzamento. Passou pelo Gabriel, pelo Bruno Henrique. O goleiro tocou nela. Recupera René. Saiu da falta. Limpou a jogada. Pé direito, toca atrás para Arão. Pé direito, bateu pro gol. Espalma o goleiro, voltou. Dividida do René, toca nela. Gavarini, é escanteio. Mexe com a torcida rubro-negra. E joga com o time no Maracanã. Everton Ribeiro vai lá para fazer a cobrança do escanteio. Diego Ribas está meio que marcando o goleiro. Agora vem curtinha. É pro René. René fez o levantamento. Subiu para tirar e ouvir. Agora voltou na direita com o Pará. Pará protege. Traz pelo meio. Trabalha com o Cuejar. Aí Everton Ribeiro, como se movimenta o Everton. Recebe agora do lado esquerdo. Gabriel está lá infiltrado. Léo Duarte segue como se fosse centroavante. Ele toca no Arão. Que bola pro Léo Duarte! Será que foi o Léo Duarte? Será que foi o Cruz? Sei não, hein? Mas o Flamengo precisava acordar no segundo tempo, né? Começou mais devagar e a jogada do René, né? Que vai muito bem na partida, deu uma inflamada e agora essa grande jogada do Arão. Que inteligência, que sutilidade ele teve para deixar o Léo Duarte na cara do gol. E a dúvida mesmo, né? Se foi o Léo Duarte que finalizou, esse é o cruzamento que o goleiro tirou do Bruno Henrique, né? Bom, mexeu o time da LDU, saiu o Ayovi com o número 30, entrou o Angulo com o número 16, ele é um extremo direito, como dizem lá no Equador, joga aberto pelo lado direito meio campo. Portanto, Angulo, número 16, saindo o Ayovi, número 30. Essa mudança feita pelo técnico Repeto, uruguaio Repeto, técnico da Liga, que tem lateral lá na esquerda, mas o lateral, segundo o juiz, não é da Liga não, o lateral é para o Pará. O lateral é brasileiro. O gol foi aos 9 minutos. Everton Ribeiro, Flamengo vencendo por 1-0. Aí o toque do Bruno Henrique, chamando Gabriel. Gabriel domina pela direita. Tem mais atrás, passando, pedindo o Cuejar. Já recebe o Cuejar. Diego está mais aberto do lado esquerdo. O Cuejar está bem marcado. Consegue virar o jogo para o Pará. Pará recebe na ponta direita, adiantando. Boa bola tocada para o Everton. Devolveu para o Pará. Vai para a linha de fundo. Ficou marcado corretamente. E na sequência faz a falta. Dispara o jogo e marca. Futebol na Globo. Aqui a emoção. Chevrolet. Conheça a mais completa linha de SUVs. Flamengo tem alguns desfalques, eu diria, em relação àqueles que são opções, né? Especialmente os pontas, né? O Vitinho, aquela jogada mais de profundidade, então olha a bola tocada em profundidade, o Rulo tentou no meio, buscava o Angulo, a bola passou por ele. Você vê, um jogo controlado, o primeiro tempo foi inteirinho assim, aí teve um pênalti, que o Diego Alves agarrou. Ao pé da letra, é hora de tentar liquidar logo a fatura. Fica mais ligado fazer 2-0, né, Júnior? Tem que transformar a superioridade, Luiz, no placar. Não adianta estar superior somente dentro do jogo, né? Tem que estar superior no placar. Diego chamando o Bruno Henrique. Ali pela esquerda. Já dominou. Botou na frente o Bruno Henrique. Que lance! Atrás pro Diego Ribas. Preparou, tentou cuejar, a bola explodiu. Vai cair na direita com o Everton Ribeiro. Acabou ficando com o Julio. Saiu jogando e o juiz está marcando a falta. A falta lá no início do lance. Não foi nesse ponto em que o Johan Julio caiu, não. Ele está dizendo, olha, foi mais atrás. O goleiro vai lá dar uma catimbada, o Gabarini, o argentino. E o juiz gosta de conversa. Não foi aí, já tinha marcado a falta. Quando a bola chegou na dividida do Cuejar com o Julio, ele já tinha marcado a falta um pouquinho antes.
pela esquerda, Cruz. Lateral favorecendo a Liga. Arão está inconformado com a marcação do lateral para o time equatoriano. Cruz já cobrou o lateral. Trabalhando no meio aí com o Vega. Dominando com o Intriago. Faz a bola chegar a Orejuela. Outra vez o Intriago. Adiantando para Rubio. Aí Johan Rubio domina, faz bem o giro. É o mais habilidoso do time. Marcado em cima, acompanhou. Já foi perfeito. O Pará na sequência fez o desarme. E o Arão tenta organizar uma saída com mais velocidade, mas a Liga já conseguiu voltar com o seu time. O Bruno Henrique está aberto na ponta esquerda. O Diego agora fez o passe. Bruno Henrique subiu, não alcançou. Caiu estranho, hein? Caiu estranho ali na dividida com o Quinteiro. O Bruno Henrique está sentindo aí o Bruno Henrique. O tombo foi muito estranho do Bruno Henrique. Eu não sei se está sentindo problema na mão, vamos ver. Punho direito. De novo, ó. Presta atenção agora, ó. No corpo do Quinteiro. Cai em cima do punho do Bruno Henrique. Tá sentindo o caminho. Diego vai lá fazer ponderações agora com o quarto árbitro. O Diego jogou muito tempo na Espanha, no Atlético de Madrid, né? Mas alguns jogadores do Flamengo não tem problema nenhum de comunicação com a arbitragem. Claro, obviamente, com o Ejá, né? Arrascaeta, entre outros aí. Mas aqueles que jogaram na Espanha há muito tempo, Diego Alves, o próprio Diego. 20 minutos, passamos dos 65 minutos, você está vendo lá no alto do seu televisor, 65. Então 20 minutos de bola rolando, futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, o festival de imóveis mais barato do Brasil, aproveite. Bruno Henrique não é só no punho, não. No braço, de modo geral mesmo ali, olha. Foi atendido pelo Tanuri. Caiu mal, né? Caiu bem equilibrado, né? Não, e o próprio jogador da LDU caiu por cima dele, né? Então, caiu... muitas vezes tem o peso do próprio corpo. Foi, no braço dele. E aí, e aí fica realmente perigoso. Vamos ver se ele consegue voltar. A LDU tem uma incrível história jogando no Brasil. É impressionante. A LDU jogou 12 vezes no Brasil, perdeu todas. Só que ganhou seus dois títulos mais importantes aqui no Maracanã, ambos contra o Fluminense, né? 2008 e 2009. Havia vencido em casa, perdeu aqui no, na Libertadores. A gente foi para os pênaltis. É, foi 3-1, 4-2 e 3-1. Não tem gol fora na decisão da Libertadores. E no ano seguinte, mesma coisa na Copa Sul-Americana, só que ele não precisou de pênalti, não. Intriago. Tentou adiantar mais à frente para o Angulo. A torcida vai se mostrando meio assim inconformada. Tenta jogar com o time vaiando a posse de bola da LDU. Passamos de 21 minutos, quase 22 no segundo tempo. O Flamengo... Nada, porque não deixa o Bruno Henrique voltar. O Bruno Henrique tá louco para voltar ali. Roubada de bola do Cuejar. Sai jogando em profundidade do Everton Ribeiro. Era pro Gabriel. Chegou para fazer o corte 1. Rodrigues. Bola chega à direita com o Quinteiro. E nada do Bruno Henrique poder voltar. E agora vai poder, porque é tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Neo Relax, três ativos, a dor para, você conquista. Pela Libertadores, o Internacional vai vencendo 2-0, Aliança Lima jogando no Beira-Rio, lotadão lá em Porto Alegre. Lá como cá, vermelhos estádios. Corinthians e Ceará, o jogo está 1-1, o jogo começou bem depois. Por conta das fortes chuvas que caíram, que castigaram Fortaleza. O Nordeste, então, elas são sempre muito bem-vindas, né? Tem provocado estragos incríveis no Brasil inteiro, especialmente São Paulo e Rio de Janeiro, neste início de 2019. Precisamos dela, mas com calma, dona Chuva, com calma. Aí o Cuejá. Mas a bola chegar ao Diego. René, os mais acionados do Flamengo, René. Ele está passando muito por ele. Já recebe o Léo Duarte, trabalhando com o William Arão. Boa bola para Everton Ribeiro, dominou, girou pelo meio, passou, Bruno Henrique, dominou, arrumou para Gabriel! Gol!
mas querendo o Bruno Henrique, ajeitou. Caiu na caimatinha, que é a boa. Estufa a rede da LDU aos 24 minutos. A dupla que veio do Santos funciona de novo. Explode a galera, nação rubro-negra no Maracanã. Cantando o hino, olha que legal. Quer dizer, essa canção agora, não é o hino, é a canção. Tá cantando a música. E um abraço no professor. Agora, Luiz. O pessoal da Comebol não sabe nada de mostrar torcida. Vamos lá, Roger Flores. Não, mais uma vez a participação efetiva do Everton. É o jogador mais criativo do Flamengo. Para mim, o melhor em campo. Colocou essa bola pro Bruno, que ao tentar dominar, ela fugiu. Mas ele foi inteligente. Quando percebeu que a bola fugiu, ele fez a barreira para deixar o espaço pro Gabriel finalizar. Pegou muito bem na bola, sem defesa pro goleiro da equipe equatoriana. Num momento importante, que o Flamengo começava a recuar sua linha de marcação, a LDU começava a gostar do jogo. Bela resposta do Flamengo. Quinto gol do Gabigol nessa temporada, segundo na Libertadores. Ele demorou a fazer o primeiro, mas já é artilheiro do Flamengo na temporada. E esses canhotinhas maravilhosos. Domingo no Esporte Espetacular, aí tem mais um episódio da série. Olha o Arão lá, de cabeça pro Gabriel. Quase que ele toca por um triste, sai mais um. Esporte Espetacular, falando desses craques brasileiros que encantaram o mundo com a perna esquerda, contando seus segredos pra você. Vai estar curtindo o Esporte Espetacular. Aí o domínio do Rúlio. E a chegada do Rodrigo Caio. Cuejado. Ali atrás para Pará. Agora com 2-0, o Flamengo evidentemente não vai mudar o jeito agora de jogar. Agora está com essa vantagem no placar, dá para jogar com aquela paciência de posse de bola, né, João? É, mas nesse segundo tempo, realmente, o que foi bom no primeiro, né, que foi exatamente aquela agressividade na marcação, recuperando a bola já no campo do adversário, não aconteceu até agora, né? Realmente a marcação ficou um pouco atrás e deu espaço, inclusive, para que a LDU pudesse fazer algumas jogadas de contra-ataque. Que finta do Bruno Henrique! Luiz entendeu que o Quinteiro foi na bola. Intriago perdeu. Cortou mais uma vez o René, tocando no Diego Ribas. Aí devolve no René. O Bruno Henrique ficou impedido. O René percebeu. Foi bem inteligente nessa jogada do René. Ó. Fez até um sinal de positivo lá pro Bruno Henrique. O Bruno tava voltando, né? Everton Ribeiro, que partida de novo dele. Gabriel Barbosa. Boa bola para Diego Ribas. Tentou a devolução pro Gabriel. Escanteio. Ela já saiu. Tá marcado o escanteio que favorece o Flamengo. A chegada esperta aí do Nico Freire. Próximo confronto pela Libertadores. O Flamengo recebe o Peñarol dia 3 de abril aqui no Maracanã. Everton Ribeiro e Diego na cobrança do escanteio. O Ilharão se movimenta. Léo Duarte também. Levantamento. Bruno Henrique deu uma casquinha. Rodrigo Caio vai evitar a saída de bola pela linha de lado. Recomeça mais atrás para o incansável René. Chama Cuejar. Cuejar domina. Olhou lá para a área. Gabriel estava voltando, extenuado. Botou até as mãos no joelho agora. Recebe o Everton Ribeiro na ponta direita. Tocando para o Diego. Diego tentou para o Arão. Chegou bem o Cruz. Fez o corte. Vai tentar botar a LDU no contra-ataque. Aguirre errou. Olha o René. Incansável René. Ganha a jogada. Toca no Diego. Devolução do René. Recupera, sai jogando pela direita. O time da LDU com o Angulo. Adiantando para Aguirre. Aguirre devolve no Angulo. Botou na frente. Velocidade é o forte dele. Só também. Aí deu um calcanhar todo estiloso para o adversário. Rodrigo Caio agradeceu e saiu jogando com o Arão. Que festa, hein, Luiz? Tá lindo aqui o Maracanã. Agora sim é o hino, cantado por 57 mil vozes do Maracanã.
outra música aí, outra canção. É do tempo do maestro Júnior. Aí Diego Ribas dominando na perna direita, tocando no Arão. Arão tentou fazer o passe na ponta esquerda para Bruno Henrique. Subiu bem o Quinteiro, mas a bola caiu com Everton Ribeiro. Bateu para o gol, a bola explodiu no ângulo. Gente, começa o segundo tempo lá no Ceará, de Ceará 1, Corinthians também 1, pela terceira fase da Copa do Brasil. E por conta do atraso do jogo lá, do início do jogo, em função das fortes chuvas, hoje, excepcionalmente, nós não teremos o Segue o Jogo com Gustavo Villani e o Caio Ribeiro, que volta normalmente na próxima quarta, tá? E assim que terminar o jogo aqui do Maracanã, a gente vai ter mais uns 20, 25 minutos de bola rolando no Ceará. Pra você curtir, o jogo tá 1-1. Dois times de Série A, os confrontos começam a ficar mais quentes na Copa do Brasil. Quinteiro. Boa bola tocada para o Angulo. Trabalha atrás, recebeu o Veiga. Vira o jogo na ponta esquerda para o Christian Cruz. Jogada no meio, Aguirre dominou, tentou fazer o giro, ficou marcado. Léo Duarte foi, roubou a bola e sofreu a falta. Justa marcando a falta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Drama, um brinde ao que realmente importa. Vai entrar outro ponta no time da LDU aí, o Murillo, que normalmente joga do lado esquerdo, né? Hoje entrou com dois laterais. É ele mesmo que vai entrar correndo? Isso, para o número 9. Luiz, ele, apesar de ter esse número 9, ele não é centroavante, não. Faz até funções mais defensivas no meio-campo de vez em quando. Vai entrar no lugar do Intriago, o capitão da equipe, que tomou um cartão amarelo nessa partida número 5. Aí o Intriago, que é protagonista do pênalti ao bater e Diego Alves defender no finzinho do primeiro tempo, quando o jogo estava 1-0. Com a entrada do Murillo, provavelmente ele vai pro seu ponto esquerda, mesmo como ele normalmente faz, esse camisa 9 aí. E aí o Veiga deve fazer volante pela esquerda ali, que é outra função que o Veiga já está até ali, o Veiga número 7, ao lado do Orejuela. O time fica só com a mesma disposição tática, né, Roger Júnior? Mas mais ofensivo, com jogadores com características mais de ataque, né? É, mas não vejo essa intenção dele, Luiz, de querer avançar um pouco o seu time, né? A disposição tática é igual, né? Mas acho que vai ficar desse mesmo jeito. Porque se ele for atacar, ele vai exatamente ir ao encontro daquilo que o Abel e a equipe gostariam, né? Que é para poder ter espaço para jogar em velocidade. Bola com o Diego. Aí dominando ali pela esquerda, trabalhando com o René. Toca no meio para Cuejar. Cuejar de novo no Diego. 2 para o Flamengo, 0 para a LDU. Everton Ribeiro e Gabigol, os goleadores da noite. Olha o Arão, de novo um toquezinho de letra para o Bruno Henrique. Ele vai para a linha de fundo, Gabriel está na área, Diego também. Bruno Henrique faz o giro, Bruno Henrique, e tome cruzamento, mas deu aquela isolada, mandou longe, mandou lá em Campo Alegre de Lourdes, 8 de Salvador. Lá no norte do estado da Bahia, lá no polígono da Seca. Olha, realmente não foi o Léo Duarte que chutou essa bola, era escanteio, né? Depois de uma hora a gente tá vendo a repetição que a Conmebol nos presenteou. Júlio já perdeu pro Léo Duarte. Mas, isso que eu ia dizer. O Duarte vai botar uma pulga atrás, né, da orelha do Abel, porque são duas ótimas atuações que ele vai ter nas duas últimas partidas. Luiz, e vem aí agora a última alteração da LDU, o Christian Borja. Ele está relacionado à partida como Christian Martinez, porque o nome dele é Christian Martinez Borja. Ex-jogador do Flamengo, em 2010 fez 7 partidas pelo time do Flamengo. Ficou conhecido por um gol perdido no Flamengo e Vasco e logo depois saiu, foi jogar lá na Sérvia, no Estrela Vermelha, que foi o time do Petkovic também. Pet que levou ele para o Estrela Vermelha lá, que ajudou a levar, jogou com o Pet no Flamengo, o Borja. Portanto, já o Borja, ou Martinez, com a camisa número 19 no time da LDU. Eu lembro mais uma vez que o jogo entre Ceará e Corinthians, por conta das fortes chuvas em Fortaleza, começou com uma diferença de quase 25 minutos em relação ao jogo aqui do Maracanã. Assim que terminar aqui, a gente vai mostrar a parte final do jogo, que está 1-1 lá no Ceará, hein?
terceira fase da Copa do Brasil, já um confronto de times da Série A. E por isso, excepcionalmente, nesta quarta não teremos o Segue o Jogo. Guga Villani guarda todo o gás para a próxima quarta, com o Segue o Jogo assim que a bola parar de rolar. E claro, no Jornal da Globo tem os gols da quarta-feira para você. Além da cobertura das principais notícias do Brasil e do mundo, com destaque para o massacre de Suzano, cidade da Grande São Paulo. Dois atiradores invadiram uma escola, 8 pessoas assassinadas e depois um dos assassinos assassinou seu colega e se matou em 10 mortes. Um dia terrível, mais um dia terrível neste 2019 que começa tão estranho. Aí está o Martínez, ele usa Martínez na camisa, mas é, aqui ele era Borja, né? Agora é Borja, é o Uribe lá, conversando com ele. Vai, está bem? Listo? Te gusta de Maracanã? E vai sair o Aguirre dessa vez, né? Ei, Aguirre! Fazer gol no Maracanã ainda não é dessa vez, né, Aguirre? O Aguirre aqui no Botafogo, o gol que fez foi no Engenhão, inclusive, no Nilton. Uribe tá de volta, é? É isso aí, o Uribe entrando no time do Flamengo no lugar do Bruno Henrique, saiu extenuado com a camisa 27. Bruno Henrique com a 27 saindo, 20 Uribe entrando. Portanto, sai o Bruno Henrique, entra o Uribe. Uribe é centroavante, todos sabemos, né? O Gabriel vai pra beirada. Aí Diego, trabalhando mais atrás, recebe René, fez o passe buscando o Ilharão. Uribe já tá na cara do gol, bola pro Uribe, dominou, girou, bateu, gol! Sabe de quem? Uribe! Número 20 é o nome da emoção! Dois toques na bola e deixa a sua marca! E bota o Flamengo tranquilo na frente do placar! Uribe! Quantos segundos após entrar, Uribe? 25 segundos! E uma dominada e uma finalização, é. Quando o cara entra iluminado. E Arão de novo isso na bola aérea, infiltrando lá. E tem gente que quer que o Arão saia do time. O detalhe é exatamente esse, Luiz. Essa jogada é construída para aproveitar a boa impulsão do Arão nas costas do quarto zagueiro. Porque ele vem de frente, o zagueiro está indo para trás, onde você tem uma impulsão menor. E ele arruma exatamente para vir um homem de trás para poder finalizar. Chamar a atenção do passe do René também, né? Faz mais uma grande partida, bela enfiada por cima. Dificilmente a gente tem esses lançamentos aí de 30 metros. O René mais uma vez acertando. Belo jogo do lateral esquerdo. O Uribe deu uma entregada, mas o Pará corrigiu tudo. Sai jogando para o Flamengo aos 37 minutos de bola rolando. E o Globo Repórter mostra histórias de gente que conseguiu dar a volta por cima depois de perder o emprego. É sexta, logo depois do BBB. Fim de semana começa a Fórmula 1 na Globo, de sexta para sábado, 3 da madrugada, o treino que define as posições de largada. Para você conhecer as novas duplas, as modificações dos carros, nas regras. E de sábado para domingo, 10 para as 2 da manhã. Galvão Bueno, Reginaldo Leme, Luciano Burti, o nosso time entra em campo com o grande prêmio da Austrália de Fórmula 1 abrindo a temporada. Agora volta mais rápida, vale um ponto, Luiz Roberto. Agora volta mais rápida, vale um ponto. É, a Fórmula 1 também vivendo novos tempos. Diego, ganhou bonito o Diego, passou o Gabigol. O Gabigol tentou o toque, a bola vai botar no Arão. Arão vai dominando, tem aberto na ponta direita Diego e Everton Ribeiro. Aí Diego tentou a bola de novo pro Arão. A bola tocada, chegou Cruz tirando de lá. Subiu o Cuejar, queria falta, mas a bola ficou no Léo Duarte. Pará, perdeu, Murillo, mas o Pará faz bem o giro. Cuejar, Everton Ribeiro, adiantando para o Uribe. Uribe domina, faz o giro, bota na direita. Mais uma vez o Cuejar, faz o recuo para Pará. A galera do Flamengo vai à loucura no Maracanã. Faz aquela festa tradicional, característica.
dessa torcida que lota estádios em todos os cantos do Brasil. Diego Ribas sofreu a falta, o jogo está parado, é falta que favorece o Flamengo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, buscando organizar sua grana? Busque por app Itaú. Vem aí o Arrascaeta, vai entrar no finzinho do jogo. Repito, o Arrascaeta foi convocado para a seleção uruguaia. Ele é convocado sempre, teve na Copa do Mundo e tal. E vai sair o camisa 8, o Cuejá, no time do Flamengo. Aí o Cuejá também convocado para a seleção colombiana. Portanto, entra o Arrascaeta. Uma substituição importante, Luiz. Até para enxergar como o Abel vai fazer esse Flamengo funcionar com apenas um cabeça de área. Quem que ele vai colocar como segundo volante? O Diego ou o Everton Ribeiro, né? Porque mais para frente o Flamengo pode precisar dessa formação quando tiver com um resultado adverso. Então é interessante a gente analisar esses últimos 7, 8 minutos aí, 10 minutos que a gente vai ter então, nesse jogo. A tendência, né? Até em conversas que a gente tem com o Abel, tendência não. A tentativa que é muito ousada, o jogo tá 3-0, né, Júnior? É o Arão centralizado, Arrascaeta de volante meia esquerda e Diego de volante meia direita. E aí, Everton Ribeiro na ponta, no caso agora vai jogar o Gabigol na outra e o Uribe de centroavante. Pode dar resultado? É muito, o time está muito exposto, Júnior. Pode, Luiz, mas eu acho que talvez o Everton Ribeiro, pelas características, ser um homem de muita mobilidade, de boa marcação, ele pode ser esse homem que venha jogar ali do lado do Arão, né? No caso do Arão ficar mais centralizado pelas suas características. É lógico que é um jogo muito arriscado, você precisa de muito treinamento para você poder ter um entrosamento com esses homens de meio campo, senão você vai ficar colocando sempre a defesa em dificuldade. Vamos para a parte final do jogo. Aí na direita o Angulo tentou a jogada, balança o corpo, foi desarmado. Bloqueio o René, que jogo do René. Ofensivamente, claro, muito mais atuante hoje que o Pará. O Pará ficou bem mais parado, né? E aí o Arrascaeta, tocando no meio, buscando o Uribe. Uribe faz a bola chegar ao Diego. Diego tentou o passe em profundidade para o Gabriel. Gabriel, goleiro, saiu. Foi lá para fazer a defesa. 62.444, se eu não perdi aqui, ó, o campo visual do público total no Maracanã. 58.034 pagantes. Para lá de 62 mil pessoas presentes no Maracanã. São 4.406. São tratadas como gratuidades, mas tem as cativas, tem, né, as cadeiras eram antigas perpétuas, e há proprietários, né? Muita gente fala, mas por quê? Porque os caras compraram quando o Maracanã foi ser construído, para ajudar na construção. Bola em profundidade para o Angulo, cruzamento, Arão contra Diego Alves! Que defesa do Diego! Agradece lá, Arão! Vai, Arão! E o goleiro não tá esperando, evidentemente, né? Que o companheiro vai jogar contra o patrimônio, né, Júnior? Tá ligado. Tá ligado no jogo. Arão e Diego tem que dar um abraço muito forte no Alves hoje, viu? O pênalti agora essa defesa. Trauco, vem aí. Tirou o René para ser aplaudido. Tirou. Pela grande partida que fez o René. E o René é um dos jogadores que a torcida tem pouca paciência. Legal a atitude do Abel. Entrando o Trauco, mais um convocado. Levantamento. Subiu o Léo Duarte. O Flamengo vai tentar encaixar o contra-ataque. Diego deu uma patinada ali, por isso perdeu para o Murídio. Trabalha. Foi falta do Diego em cima do Murídio. A liga atacando no finzinho, tentando fazer um golzinho. Flamengo 3-0 no Maracanã. Diego Alves defendeu o pênalti. Mais de 62 mil pessoas presentes. Vai começar a Fórmula 1 no fim de semana. Tem ponto extra para a volta mais rápida. Quero ver o líder da prova. Corrida quase ganha. Vai botar um pneu novo para ganhar mais um ponto? É enigmas que você vai descobrir de sexta para sábado, 3 da manhã. De sábado para domingo, 2 da manhã, no Grande Prêmio da Austrália. Já nós vamos para lá de 20 minutos de bola rolando para Corinthians e Ceará, hein? O jogo começou atrasado lá no Castelão. Alô, falando para teste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da Série A. Lá vem cobrança do Cruz. Murídio também está lá para fazer a cobrança.
Diego Alves está lá no meio do gol. Barreira vai protegendo o canto direito dele. 44 minutos. Vai soltar a canhota aí. Pé esquerdo explodiu na barreira. Pressionou o Trauco e o juiz marcou pênalti de novo. Pênalti do Trauco. Não tem árbitro de vídeo ainda na Libertadores, só a partir das oitavas. E o árbitro argentino, Germán Delfino, marcou pênalti. Pênalti do Miguel Trauco. Na bola não tocou ainda, mas fez o pênalti. E o Diego Alves, o mago dos pênaltis, deve estar pensando: agora eu estou relaxado. Agora, Luiz. Fala, Rony. Deixa eu ver a opinião do Gaciba. Vai, Leonardo Gaciba, central do apito. Tem o tranco do Trauco realmente por trás. O jogador protege a bola e com a coxa, com o joelho esquerdo, ele atinge a parte de trás da coxa do jogador da LDU. Pênalti bem marcado novamente pela arbitragem. Borja vai fazer a cobrança. O Borja perdeu um gol feito aqui pelo Flamengo no Maracanã, né? Depois foi jogar no Estrela Vermelha, na Sérvia. Levado, inclusive, pelo Petkovic. Diego Alves, o mago dos pênaltis defendido. Já defendeu 4 com a camisa do Flamengo em 13 cobrados. Um deles hoje. Vamos ver o que vai fazer o Diego Alves. Ele primeiro foi lá, pegou a toalhinha, deu uma secada no rosto, ajeita as luvas. Tá aí o Diego Alves. O cara deve olhar para ele e falou: pô, ele pega a pênalti do Cristiano Ronaldo, pega a pênalti do Messi. Será que o Diego Alves não vai permitir que o Borja faça gol no Maracanã? Diego Alves deu o canto esquerdo de novo para ele. Aí um jogo emocional forte. 45. Borja vai cobrar. Esse aí já agarrou um hoje. Autorizado Borja para cobrança. Partiu Borja. Pé direito. Gol da LDU. Borja. Camisa 19, cobrando pênalti, diminui aos 46. Diego Alves pediu para ele bater no canto esquerdo, ele foi e bateu. Ganhou um jogo emocional com o goleiro do Flamengo. Outro pênalti infantil, sem necessidade, entendeu? Não tem necessidade de atacar, a bola não está dominada, não existe perigo, está de costas para o gol. E mostra como o jogo de futebol é imprevisível, né, Maestro Luiz? Num jogo totalmente controlado, com certa facilidade para o Flamengo. O Flamengo fez 3 gols, poderia ter feito 4, 5. O Flamengo proporcionou à LDU 2 pênaltis. O jogo poderia estar enrascado agora. Se faz o primeiro, ia virar 1-1, Roger. Então é isso que a mais atenção possível tem que ser entregue dentro de uma partida, né? E o Flamengo vacilou em alguns pontos importantes no jogo, mas foi competente também em fazer os 3 gols e construir essa vitória com facilidade. Bolinha anunciou que tem gol, a bola rolando na Libertadores e na Copa do Brasil. É gol no Castelão. Wagner Love faz 2 para o Corinthians, 1 para o Ceará. Já a parte final desse jogo para você. O juiz deu que não houve nada. O Pará estava na jogada e aí o Cruz botou a mão na bola. Não pode o juiz marcar falta. O toque do Cruz, a falta, portanto, favorecendo o Flamengo. Aí você está revendo mais uma vez a jogada, olha, o Bruno Henrique dominou, como disse o Júnior, como disseram o Júnior e o Roger, né? Depois que a bola escapa, ele prepara o terreno, ó, não permite, olha lá, que o zagueiro corra na direção. E o Gabigol foi escolhido aí pelo pessoal da Conmebol como o melhor jogador da partida. Gabriel fez esse gol que você viu aí. Arrascaeta tentou o cruzamento, é lateral que favorece o Flamengo. 48. Nós vamos a 49. Já a parte final de Corinthians e Ceará pela Copa do Brasil, direto do Castelão. Excepcionalmente hoje não teremos então o Segue o Jogo com o Gustavo Villani. Quarta que vem, Guga Villani de volta com o Segue o Jogo. O jogo atrasou 25 minutos para começar lá no Ceará, lá em Fortaleza, por conta das fortes chuvas. Gabriel, aí domina, rente a linha lateral. Aí o Gabriel. Ferrou geral. Lateral para a LDU. Vai terminar o jogo no Maracanã. O juiz está dizendo que o lateral é do Flamengo. Será que vai dar tempo? Não vai. Apita Germán Delfino. Fim de papo no Maracanã. O Flamengo vence a LDU por 3-1.
Everton Ribeiro, Gabigol e Uribe, os gols do Flamengo, e Borja fez o gol da Liga. O Flamengo volta a jogar na Libertadores. É um abraço do Uribe com o Gabigol. Eles se entenderam na troca de posição, com o Gabriel indo para a ponta. O Flamengo volta a jogar dia 3 de abril contra o Peñarol, contra o uruguaio Peñarol, aqui no estádio do Maracanã, podendo chegar a 9 pontos e encaminhar a classificação, hein? Ou seja, casa cheia de novo para mais uma partida do Flamengo na Copa Libertadores da América. Os jogadores estão agradecendo o apoio da torcida. 62 mil pessoas do Maracanã, 58.034 pagantes. Luiz, só para encerrar aqui o nosso comentário, com a entrada do Arrascaeta no lugar de um dos volantes, né? Lógico, todo mundo quer ver o time com todos os talentos em campo, a maioria deles pelo menos, mas mostrou nesses últimos 7 minutos que o time ainda não está bem treinado, bem entrosado, ficou um time vulnerável. A LDU conseguiu ter espaço no meio campo para criar algumas jogadas, né? O Abel vai ter trabalho se pensar em escalar o time desse jeito. D da Copa Libertadores da América, então tem a seguinte classificação, né? O Flamengo chega aos 6 pontos, a LDU venceu o Peñarol na primeira rodada, tem 3 pontos, e o San José e o Peñarol, que perderam, aliás, esses times se enfrentam amanhã. Peñarol e San José jogam em Montevideo, no Uruguai, amanhã à noite, completando então a segunda rodada deste grupo D. Eu lembro que o jogo Cruzeiro e Deportivo Lara, que seria disputado amanhã em Belo Horizonte, vai ser dia 27 de março. O time venezuelano não conseguiu deixar a Venezuela por conta da crise que envolve o país vizinho. Vamos aos melhores momentos da vitória do Flamengo. Júnior, Roger, Flamengo 3-1, sofreu um pouco, especialmente no fim do primeiro tempo com aquele pênalti defendido pelo Diego, mas fez valer o mando de campo, uma vitória com a autoridade do Flamengo, Júnior. Teve ótimos momentos, né, Luiz, para poder fazer com que essa vitória chegasse. Principalmente o primeiro tempo, que eu achei melhor em todos os sentidos. Marcação, troca de passes e principalmente, né, todo esse movimento que foram feitos pelos jogadores, né, com muita mobilidade, sempre tendo alguém como opção de passe. Isso, na hora da marcação, perdia a bola, já atacava logo dentro do campo do adversário. Por aí mesmo, o Maestro. O primeiro tempo do Flamengo foi melhor, apesar do segundo tempo ter sido construído com outros 2 gols, né? Essa grande defesa do Diego Alves, inclusive a cobrança do equatoriano daquele lado, foi lá e buscou. Segundo tempo, o Flamengo demorou um pouquinho a entrar no jogo, depois da jogada do Arão e do René, o Maracanã começou a inflamar novamente, e o Flamengo aí sim foi pegando as rédeas do jogo e sai. Mas esse gol, o segundo, uma jogada do Everton Ribeiro, que o Bruno foi inteligente em dominar e depois deixar o espaço para o Gabriel finalizar, fazendo 2-0, no momento que Roger, a RDU começava a crescer no jogo. Diga, Correge. Oi, Luiz, Roger, estou aqui com o Gabigol, que foi eleito pela Conmebol melhor jogador em campo. 5º gol na temporada, Gabigol. E me chamou muita atenção, 2 momentos me chamaram a atenção. Quando você perdeu um gol no primeiro tempo, eu vi que o Diego Alves falou contigo lá de trás, te dando incentivo para você continuar tentando. E quando o Uribe fez o gol, você foi comemorar de uma forma efusiva com ele. Mostra esse entrosamento do time do Flamengo. Creio eu que ninguém quer errar. Eu acho que a gente ali do ataque sempre vai criar chances de gol. E não vai acertar todas, né? Obviamente. Mas o Diego falou comigo e eu prometi para ele, pro professor aqui de preparo físico, eu falei para ele que 2 eu não errava e na próxima eu ia fazer. E graças a Deus eu consegui fazer o gol. Muito feliz pela vitória, pelos gols dos meus companheiros, pelo Libre que machucou e na primeira bola já fez um gol. Eu acho que nosso time tem muito para melhorar, muito para continuar assim, e eu acho que estamos no caminho certo. Você pareceu bem à vontade quando o Uribe entrou, jogando pelo lado do campo. É algo cada vez mais natural para você? Eu acho que várias vezes me perguntam isso e já falei que nas 4 posições aqui na frente eu consigo me adaptar muito bem. Eu joguei de meia aqui, pela direita, pela esquerda e de centroavante. Eu sempre falei isso, que independente da pessoa me colocar, eu vou tentar ajudar. Obviamente que são funções diferentes, coisas diferentes que tem que fazer dentro de campo, mas a ideia é ajudar. Obrigado, Gabriel. Luiz Roberto. Ok, Gabigol, craque da partida aqui no Maracanã. Libertadores tem gol do Gabigol. É isso aí. Vamos ver o gol do Corinthians, do Wagner.